Tem misericórdia. Joga pra ela a corda. Misericórdia. Após sobrevoo na região de Brumadinho, o governador de Minas Gerais, Romeu Zema, conversou com os jornalistas. Tão logo o acidente foi anunciado, nós agimos imediatamente, conseguimos resgatar várias pessoas que estavam ilhadas, as buscas ainda continuam, sabemos que a chance de ter sobrevivente é pequena, mas ainda há, então estamos esperançosos e fazendo todo o trabalho necessário. Quero frisar também que os envolvidos nessa tragédia serão punidos exemplarmente. Todas as medidas judiciais já foram tomadas, recursos na casa dos bilhões de reais bloqueados, de forma que a punição seja a mais rigorosa possível. Coronel Estevo, comandante-geral do Corpo de Bombeiros Militar de Minas Gerais, responsável por todas as atividades de busca e salvamento, também falou com a imprensa sobre os trabalhos desenvolvidos. Temos ainda possíveis vítimas vivas? Sim. Temos a possibilidade de 4 pontos que estão sendo trabalhados durante toda a manhã com possíveis vítimas vivas. Então existe sim a esperança de vítimas vivas, o Corpo de Bombeiros vai trabalhar ininterruptamente para não só bater toda a área com possibilidade de vítimas vivas, como até o último momento de vítimas desaparecidas. Importante a gente salientar que todas as vezes nos perguntam, fazendo um paralelo com o desastre de Fundão, esse desastre ele corresponde a cerca de 20% do que aconteceu em Fundão, cerca de um quarto, o que traz uma área de abrangência menor, mas que nos traz uma preocupação em termos de perdas humanas que pode superar em muito o que ocorreu em Fundão. Eram 4 horas da tarde quando os socorristas encontraram 4 vítimas à margem de um córrego no bairro Parque da Cachoeira. Demorou uma hora para que os corpos fossem retirados da lama, como mostram estas imagens. De helicóptero, os cadáveres foram levados para o Instituto Médico Legal de Belo Horizonte. O trabalho de resgate não parou um minuto. De madrugada, socorristas realizaram buscas dentro de uma mina de Córrego do Feijão após o rompimento da barragem na tarde de sexta-feira. A quantidade de barro era tão grande que cobria metade da perna deste homem que participava das buscas. Esta mulher, no meio da lama e bem próxima à barragem, é resgatada por um bombeiro e com a ajuda de uma corda. Joga pra ela a corda. Misericórdia. Mas vai puxar, tá? Nos escombros de casa, o marido tenta salvar a esposa. No sábado passado, a enxurrada de lama perdeu força, mas ainda corria por Brumadinho em um cenário devastador. Era a hora do almoço, quando a barragem 1 da mina do Feijão da mineradora Vale se rompeu. O
mapa mostra o local antes do acidente. Os funcionários da empresa estavam na área administrativa. A lama desceu por 1 quilômetro e atingiu os prédios da companhia. Continuou por mais 4 quilômetros até a comunidade de Vila Feterco, chegando no rio Paraupebas. O pátio do vale ficou assim. Este agricultor estava na roça, embaixo da barragem, e conseguiu escapar. O que está acontecendo? O que está acontecendo, gente? Olha o menino, isso é alguma coisa, o mundo está acabando. Eu fui falei assim, não é o mundo acabando, isso pode ser uma outra coisa. O menino foi, falou assim, pode ser a barragem que estourou, ele já estava falando que ela estava perto de estourar. Aí nós foi e começou a correr, não? Já tinha gente na lama, tipo assim, me salve, tu... entrando dentro daquelas lamas, essas lamas tóxicas. Você tenta dar abraçada nisso aí, você não consegue fazer nada não. É igual areia movediça, o negócio é afundar pra dentro, entendeu? Várias casas foram destruídas. Uma delas é a da mãe de Rony. Nenhuma residência do vilarejo resistiu ao rompimento da barragem. Várias pessoas estão desabrigadas. Tinha uma casa aqui mais ou menos uns 6 metros depois da casa da minha mãe. E foi arrastada para dentro da chácara da minha mãe aqui. Foi arrastada praticamente inteira e depois desabou. Os mais de 12 milhões de metros cúbicos de dejeto arrastaram tudo o que tinha pela frente. Mas é só olhando de cima que dá para ter uma ideia do estrago que o desastre provocou. Uma ponte férrea foi partida ao meio. Lenice era uma das tantas pessoas que buscavam notícias de parentes e amigos desaparecidos. Na rua da minha casa já tem umas 8 pessoas. Eu tô passando mal, não tô aguentando nem. Em meio a tantas buscas, apenas uma certeza. Acabou Brumadinho. O governo de Minas Gerais enviou um comunicado. Um trecho informa, abre aspas, segundo dados transmitidos pelo representante da Vale ao governador mineiro, havia 427 pessoas no local, sendo que 279 foram resgatadas vivas. E são cerca de 150 pessoas desaparecidas no momento, com vinculação à empresa. Bombeiros já solicitaram o nome dos desaparecidos à empresa. Fecha aspas.